Agora vamos, agora vai. É, eles fizeram, tipo, tem baú, pelo que eu vi, eu acompanhei, né, dele tava fazendo, da criação desse mod. Tem baú, tem. Gente, muito obrigada. O Tô perguntou se é o mod da Alice. Não, da Alice é o Revisited. E esse é um pouco mais difícil para instalar, mas depois eu vou tentar, eu prometo. Meu Deus, Aleph! Gente, o negócio nem quer atualizar aqui embaixo, Aleph já trá. Gente, bota mais água nesse feijão. Alguém vai ter que pegar mais pão lá para fazer sanduíche. Que a família tá crescendo bastante, né? Haja pão para fazer sanduíche de Jill para nossa família aqui. Mori, esse jogo se passa quando? Ele se passa. Bom, Raccoon explodiu em outubro, ele se passa, tipo, um mês e meio depois da explosão de Raccoon. Sem maionese, o Felipe não quer maionese no dele. E aí, Jorge, boa noite. Sanduíches de presunto. Eu amo cuscuz. É, dá pra. Pode ser cuscuz também, né? Cuscuz é bom demais. Nossa, minha avó faz um cuscuz maravilhoso, cara. Gilvan falou: pão sem glúten, tá? Por favor. O meu também. Aliás, o de todo mundo vai ser, né? Porque. Eu tô igual Mr. Catra, né, Danilo? Cheia de filho. É, rapaz. Boa. Ah, agora tá distribuindo os presentinhos. Obrigada, gente, por todos os. Cadi falou: uma xícara de café já me deixa satisfeito. Beleza, agora vai. Where am I? Oh. Oh. I don't remember anything. A voz dele parece um pouco com Who a do am I? Chris, né? Mas não é o mesmo dublador. Ah, peraí, que eu tenho que mudar o controle de novo. Peraí, onde é que era? Aqui. Mas é rapidinho. Ah, agora tá aparecendo ele mesmo, ó. Aquela hora apareceu a Claire, que é feita em cima, né? Tá. E. Triângulo e. Change. Ok. Eu acho que é o YouTube que escolhe, Gilvan. Acho que ele distribui automático. Ai, não é uma delícia a gente jogar assim, em terceira pessoa, câmerazinha fixa, olha que gostoso. Ó, a tagzinha dele. O nome Vincent Goldman está gravado nela. E aí depois tem o plot twist, né, do Vincent, mas. Então, e o Ark, gente, só lembrando que o Ark Thompson, ele é um detetive, amigo do Leon, né? Olha que maravilha, gente. Eu não joguei esse mod ainda, tá? Eu deixei para jogar com vocês aqui. Olha, não tem a. Ele já começa no Danger. Sim, Gilvan, porque ele caiu do helicóptero, né? You look familiar, but O verdadeiro Ark you, Thompson. but I just Oi, can't remember. usurpador. Não, ainda não lançaram completo, gente. Ainda tá em 50%. Ark Thompson, huh? Though I can't Pra mim remember também, anything, Marcos. Quando I tiver know that this was no 100%, vai way ser a for nova anyone versão to oficial pra die. mim. É aquilo, né, What? gente? O que os fãs não fazem, o que a Capcom não faz, os fãs fazem, né? Então. Nossa senhora, barulho do tiro, porra! Tá doido. Caraca, tá muito bem feito. Até o negócio dele olhar, né, pro. É porque basicamente o que ele fez é pegar os cenários. Basicamente não, porque é difícil parar um caralho fazer isso, né? Mas ele pegou o cenário e ele colocou dentro do Resident Evil 2, digamos assim, né? Então é basicamente isso. Ah, eu tenho que escolher aqui, né? Qual que é a.
A Capcom só começa a fazer algo quando vê que os fãs estão fazendo. Nem assim. Valeu, Pedro. Muito obrigada. Ué, não dá pra abrir com essa porta, não? Só dá pra abrir a outra. Ah, tá. Acho que ele deve ter colocado um caminho só, né, meninas? Aqui, ó. É porque no jogo original você pode escolher, né? Mas aqui, esta não tá pronto, né? Ele colocou um... Será que tá feito... Será que tá feito o cenário todo? Tipo, pelo menos um caminho inteiro? Porra, isso é legal se tiver, hein? Nossa senhora. Ih, vai acabar. Tá, tem munição aqui. Boa. Opa! Tem alguma data para pro mod ficar 100%? Eu acho que depende do Patreon dele. É, eu tô até querendo apoiar o Patreon dele, né? Porque eu já tô jogando os mods dele aqui, então... Ai, que delícia, né, gente? Poder jogar o Survivor em terceira pessoa. Ai, os fãs são maravilhosos mesmo, cara. Ai, que felicidade, viu? Ó, aqui tá trancado. Obrigada, Ivan. Obrigada pelo corguizinho. Muito obrigada. Tá, beleza. Tem um zumbi aqui. Tá. Esse jogo eu não... Faz tempo que eu não jogo ele, né? Então eu não tô tão familiarizada mais, né? Joguei muito na época do Play 1, né? Tá parecendo bom, né? Em terceira pessoa. Caraca, mano, os fãs são muito foda. E esse Aidan Watkins, ele, cara, ele é o rei dos mods, assim. Ele faz cada trabalho foda. Aí vou tentar, gente. Quero aprender a instalar os mods também pra gente jogar mais também. Tem um do Barry. Tem um da Ada. Obrigada, Murilo. Obrigada pelo superchat. O Danilo falou que o Survivor do Multiverso é em terceira pessoa e todo o resto da franquia é em primeira. Ué, cadê os zumbis? Ah, estão aqui. Tá ali, ó. Ai, eu fui errado. Mas tá bom. Tá, e tem um diáriozinho. Ó, depois a gente, ó, quando esse mod estiver pronto, a gente vai fazer lore run com ele, né? Porque é bem melhor do que fazer primeira pessoa, né? Vocês não acham? Caguei, gente. Meu canal, minhas regras, entendeu? É, tem o mod do Kendo, né? Mas acho que não é dele. Mas a gente pode fazer também. Ai, gente, olha, quando a gente for fazer lore run do Survivor, vai ser... Nessa versão, tá? Ah, não sou obrigada, sabe? Eu acho que ele praticamente recriou, viu, Gadan? Porque... Tá muito bem feito, né? Quando ele sair 100%, vai dar pra jogar no emulador de Play 1 ou só PC? Cara, ele é um instalador próprio dele, assim. Você não põe no... Ai, eu fiz bosta. Você não põe no... Ele é o instalador dele. Não instala, na verdade. Você abre, não precisa do emulador. É isso. O Marcos falou que tem como salvar. Tem, eles colocaram, acho que, baú também... Então, por que choras, Capcom? Mateus 24:36. O dia e hora, ninguém sabe. Ah, é pra gente fazer puzzle, né, meninas? Tá, vamos ver aqui. Ui! No original não dava pra salvar. Morreu, morreu. Tem uma live antiga do original. Mas eu não lembro se eu tinha deixado ela só pra quem é membro. Mas eu vou ver depois. É, eu posto o link da... Peraí, eu tô tentando esquivar dele. A comunidade modder é absurda, cara.
tinha puzzle no original? Eu acho que não, era só você colocar os bagulhos no lugar. Aliás, vou até ver, né? Agora aquele relógio ali, eu fiquei cismada. Jarbas, muito obrigada pelo superchat, tamo junto. Ai, gente, que delícia que tá sendo jogar esse jogo com a câmera fixa. Não. Então não tem puzzle, não. Ou então ele vai instalar ainda os puzzles, né? Será? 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 Será, gente? Já pensou? Gaming perguntou sobre igreja com fliperama. Sim, mas tem um porquê ter os fliperamas, né? Existe o porquê. Ai, apertei errado. Calma aí. Ah, tá, olha lá. 20... 24... 36, era isso? Eu não lembro disso no original. Se tinha que colocar o horário no relógio. Valeu, Felipe! Fanservice é isso aí. Vai jogando os mods, são novidades no canal e a gente vai curtindo. Não esquece que meu pão é sem maionese. Obrigada, Fernando. O último chefão desse jogo era difícil demais quando eu jogava no Play 1. Principalmente porque você fica tonto, né? A gente fica tonto, né, jogando. Não, mas tem um porquê, gente. É porque, assim, como essa cidade eles raptavam um monte de jovens e eles precisavam que o cérebro desses jovens estivesse bom, entendeu? Tivesse bom o cérebro. Então, eles ficavam. Tipo, levavam os moleques nos fliperama, deixavam eles ficarem jogando pra ativar, né, o cérebro mesmo, assim. Ah, tá. Então. Obrigada, Fernanda! Muito obrigada pelos 6 meses. Vem pra cá! Não, você não, tô falando com o outro ali. O outro palhaço. É, liberar a dopamina, exatamente, viu? Tipo isso, assim, né? Que é uma outra substância, na verdade, que era importante. Tipo, o cérebro tinha que estar maduro, digamos assim. Então, eles faziam isso. Valeu, Di! Muito obrigada! Amo seu canal sobre Resident, principalmente as lives. Merchan, siga a loja de games Retro no Instagram. Olha lá, gente. Garage Game Shop. Sigam lá, gente. Olha aí, chegamos já na. Valeu, Jean. Obrigada por se tornar membro. Bem-vindo à família, filho. É, que às vezes você atende, sabe quando desligam? Então, da central do telemarketing, né? Tá, aí. Aqui pode escolher mais alguns caminhos, né? Tô vindo aqui. Não, tá certo. Aí, aqui os diários eu não vou ler, né? Porque a gente depois vai fazer lore run. É, 7 days. Exatamente. Algumas viradas de câmera ainda estão meio esquisitas. Tá vendo que o personagem some? Mas isso é normal, né, gente? Pelo amor de Deus. Nem dá pra encrencar com isso. Aleph, a gente já fez gameplay do Silent Hill 2, tá? É, eu fiz lá no outro site lá, entendeu? Eu fiz lá no outro site lá. Mas a gente pode fazer de novo, eventualmente, tá? Mas aí eu passo lá, tá? Nossa, o barulho dessa handgun é muito alto. Já viu o True Director's Cut? Mod totalmente sem censura, disse o Desrage. Não, não vi. Eu sei que tem, mas eu. Ai, caralho. Não vi.
Obrigada, Luciene. Muito obrigada. Já pode baixar essa versão? Sim, gente. Já, eu botei o link de todos os mods do Aiden aí na descrição. É a página dele, né? Onde ele põe os mods dele. Opa, olha que ribbon aqui. É, bebê. O barulho tá da hora, né? Tá altão. Isso é doido. Isso é louco. Tá, acho que não tem mais item pra cá. Tá, aqui tá destrancado. Tá, eu vim daqui, né? Não, eu vim dali. Tá. Mano, o que achou do trailer do novo Alone in the Dark? Cara, eu fiquei muito feliz. Eu quero mais concorrência pra Resident Evil, sim. Entendeu? É isso. É sobre isso. Oh, vem pra cá, zumbi. Que saco. Obrigada, hein? Vem pra cá. Tonto. Fica parado igual um tonto. Oh, eu quero ir lá na porta, filha da mãe. Tá, isso. Vem pra cá. Isso, tchau. Eu não sei quanto de munição tem no jogo, né? Então, Resident Evil 1, 2 e 3 me ensinaram a economizar. Oi, Carlos. Tudo bom? Faz tempo a BGS que você foi de Jill. Não lembro o ano. Eu era promotor de vídeo, tirei uma foto com você. De Jill? Eu fiz a Jill, tipo, em 2005. Um cos pobre da Jill em... Ah, aqui, ó. Ele fez, tipo, uma sala de save. Ó, ó. Ah, que legal, gente! Os fãs fazem o que a Capcom não faz, né, gente? Que da hora! Valeu, Jarbas! Obrigada pelo superchat. Muito obrigada, tamo junto. Ó, vamos salvar. Survivor 1. Olha a data! Nossa, que chique! Os fãs amam a franquia, a Capcom ama o dinheiro. Cara, a Capcom não merece os fãs que ela tem, sabia? É com dor no coração. Já mereceu, hoje em dia... Tá, bora. Eu vim daqui, né? Agora, então, para cá. O Ramon falou, esse foi o primeiro Resident em primeira pessoa? Sim, Ramon, foi o primeiro. Ah, sai. Ah, eu queria pegar aquela ervinha agora. Aquelas, né? Ah, agora eu queria pegar aquela erva. Eita, por que que tá tudo branco? O que que eu fiz? Eu fiz alguma coisa errada? Gente, porque... Ou será que é do cenário isso? A hora que sai do cenário resolve. É, porque ele não tá enxergando, né? Faz sentido. Porque ela passando um pano, né, pro Aiden. Ah, eu passo o pano pro Aiden sim, dá licença. Eu passo o pano pro Aiden sim. Meu pano pro Aiden é azul. Blue Valentine. Tem alguma coisa aqui? Pior que eu não tô enxergando direito essa sala. Ai, é pra lá agora. Não. É pra lá? Empurrar alguma coisa? Tem alguma porta aqui que eu não tô vendo? Isso, me esqueçam. Deixa eu olhar a sala. Eu acho que tem uma porta ali, né? Alguém pode dar um timeout nesse pulo? Vem na casa da onça, por favor, gente. Por gentileza. Ah, aqui, matei geral. Acho que é só isso mesmo. Ou tem alguma porta ali?
Não. Acho que aqui não tem nada, então. Acho que não tem nada aqui. Valeu, gente. Obrigada aí. Ah, normalizou, ó. Normalizou agora. Tá, aí eu tenho que levar o quê? Tá, essa chave... Ah, tá, a chave do teatro, né, tonto. Agora que eu vi que eu peguei outra chave. Ai, Hyper, eu queria que o meu crossover com o Isui tivesse sido melhor. Mas com essa bagunça toda que está a minha vida, não deu pra fazer. Mas acho que deve ser aqui, né? Que destrancou. Tá branco porque é um freezer. Sim, mas geralmente o inventário não fica, né? Não, já vim aqui. Não, não. Não, tem, não é problema não, Juniors. É filtro mesmo que eles colocaram. Depois vão ver lá, gente, o vídeo no Poeira Jogos, tá? Tá trancado por dentro aqui. Essa chave... Ah, tá. Eu acho que é lá na parte do teléfono. Tô doidona. Oi, Ender. Na verdade, assim, é um fangame, mas o jogo existe mesmo. O Survivor existe, só que ele é em primeira pessoa. Aí os fãs transformaram... Estão transformando em primeira... Ele é em primeira pessoa. Os fãs estão transformando em terceira pessoa. É basicamente isso. Aê, beleza. Valeu. É, congela até o inventário, é porque ele tá tentando enxergar, né? Ai, que eu sou boba. Ai, não, e ainda gravou meu áudio errado ainda, Observer. Olha que ódio. Ainda gravou meu áudio errado. Tá, essa é a chave do teatro. Do cinema, no caso. Ainda gravou meu áudio errado ainda, porque atualizou o Windows... Aí ele pegou, em vez de captar o som do meu microfone, ele captou o som do microfone do PC. Tá, beleza. Tá. É, eu tô jogando no PC, Renato, o mod, né? Eu não sei se depois ele vai passar pra PlayStation... Depois vai ser possível passar pro PlayStation. Deixa eu pegar a munição ali, zumbi, dá licença. Obrigada, hein, querido. Aqui tá trancado. Eu pensando que era algum filtro de seu Observer. A parte branca lá é meio que é um filtro. Filtro da sala que ele colocou. Aí aqui, beleza. É o jogo inteiro ou só uma parte? Então, eu não sei também. Ele tá 50% pronto, né? Então... É, eu não sei se ele fez um caminho inteiro ou se vai chegar uma parte que ele fala, ah, obrigado por jogar, aguarde a versão completa. Eu ainda não sei, né? Tupão. Não, tô jogando no controle, gente. Eu tô jogando no controle. É, deve ter algum caminho inteiro, né? Pelo menos. Obrigada, Dan, pelos 32 meses como membro do canal. Valeu. E obrigada, Kelvin. Senhora do Destino ou América? Nazaré ou Boi Bandido? Senhora do Destino e Nazaré. Obrigada, Kelvin. Tamo junto. Tá, beleza. Ai, gente, tô me divertindo. Nossa, tô adorando. Agora essa vai ser a versão oficial do Survivor pra mim. É isso. Capcom se lascou. Como não? Eu tenho que
que ligar, né, primeiro? Não. Uai. Uai. Ah, tá. É porque eu tenho que usar aqui primeiro. Olha. Ah, tá. É aqui. Não era ali. Era assim, gente? No clássico ou ele mudou? Ó, agora não dá mais pra mexer aqui. Tá, beleza. Tá, mas e aí? Como é que fica? E aí? Tá. Aqui não tem nada, nada, nada. Nada, nada. Tá, bora. Nossa, eu não lembro nada, gente, desse... Ah, o Danilo falou que não tá completo, gente, nenhum caminho, que termina lá na Umbrella. Ah, mas quando tiver completo, a gente vai fazer live dele de novo, tá? É isso, gente. Tá, beleza. Aí tem um filminho. Adivinha se não, né? Opa! Shotgun, que delícia! Que delícia! Tá. Ah, não. Quando tiver completo, a gente vai fazer Lauren. Vixe, vai ser... Só alegria. Tem que ser 3 lives pra mostrar os caminhos. Sim, porque... também os caminhos têm files diferentes, né? Então, se é Loran, tem que ser todos os caminhos mesmo. Todos os caminhos levam a... Era só isso? Não, tem que ter mais coisa ali. A Capcom podia contratar os modders, né? Pois é. Alex, obrigada! Bem-vindo à família, filho! Muito obrigada! Dá pra ter uma porta aqui, em algum lugar? Ou eu tô doida? Não era pra ter? Ou eu só volto aqui? Acho que eu volto, né? E tá aberto. Kelvin, muito obrigada! Obrigada pelo superchat. O que é mais perigoso? Uma noite em Raccoon City ou uma noite na Praça Tiradentes? Olha, menino, eu tenho essa dúvida, sabe? Tenho essa dúvida. Nem sei o que te dizer. Ah, tá, eu tenho que sair daqui mesmo. Gente, eu não lembro nada do menino Survivor, que horror. Só a fama e caju. Eu tenho culpa que ele me dá tontura? A Hypnos me dá tontura. O jogo em si não dá tanta tontura, mas a parte do Hypnos... Obrigada, Jarbas! Muito obrigada! Brigadão aí pelo superchat, gente. Obrigada pelo carinho de vocês, viu? O Panther falou que ele é Prime. Como virar membro aqui? Pra virar membro aqui... Peraí, pra cá, né? Desce aqui, né? É só você clicar ali no cifrãozinho, aí tem opção, acho que, de virar membro. Mas tem o link na descrição também. Ó, o Edu também mandou aí, gente, o comando pra virar membro. Aí vem o link, ó, o Nightbot mandou o link aí. Ah! Ai, não, eu quero matar eles porque tem munição ali. Pô, de novo, já estão querendo me oferecer um empréstimo? Vincent. Who is this? Vincent? Who's that?
Lucas, pra virar membro sem cartão, você pode comprar aqueles cartões do Google Play, sabe? Aqueles cartões de mercado. Um de R$ 30 vai dar por 10 meses. Mandou o link, eu mandou o Licker. É o Licker quem mandou, foi a Ilha, no caso. Olá, senhor. Temos um crédito pré-aprovado para o senhor de 10 mil reais. O senhor tem interesse? Não, não. Obrigada. Eu tô perdido aqui numa ilha. Tem certeza, senhor? Mas veja bem, tem vários benefícios para o senhor. Ai, gente, eu admiro quem trabalha em telemarketing. Tem que ter uma paciência do caramba. Tem ninguém aqui, não. Pedro perguntou se é Canon. Não, assim, o jogo é Canon. O mod, não. Mas, enfim, o mod é só uma perspectiva. Então, na minha cabeça, ele é Canon. É isso. Não, eu tenho a chave Pix aí também, gente. Tá na descrição ou exclamação Pix, tá? Se vocês fizerem Pix, me avisa pra eu olhar lá, tá? No meu... Tá, aqui tá trancado. Aqui está aberto. Ah, Projeto Gênesis, mas eles não têm culpa, né? Eles estão seguindo ordens, né? Quem trabalha no telemarketing. A pessoa só tá ali trabalhando, né, gente? I won't allow you to escape. You're going to pay for what you've done. É, o mod não muda a história, né, Vini? Então, pra mim agora ele é a versão Canon e a primeira pessoa é mod. Gente, deixa o like, tá? Não esqueçam do likezinho aí na live. Opa, o que eu fiz aqui? Desculpa. Ah, tá. É, a pessoa não tem culpa, né, gente? Ó, o Dark falou, realmente, vocês não têm culpa, né? O telemarketing. Tá, aqui não tem nada pra pegar. Ai, tem uma munição. Como não tem nada? Munição não é nada agora? Tá, o que que tem? Aqui dá pra abrir? Não. O negócio aqui não dá pra pegar. Tá. Não, ficou muito legal, né, gente? Fica tranquila, a Nintendo vendeu oficialmente um mod e chamou de Mario 2. Tipo, eu não sei se isso é uma piada ou se realmente isso aconteceu, sabe? Tipo, ah, inicialmente era um mod. Não conheço a história do Mario 2, então... Ó, o Giovanni, trabalho em uma telemarketing de uma rede de hospitais, me considero guerreiro. Não, total, gente, vocês são muito guerreiros, tá louco. Aqui, ó, pra fazer uma tomografia, ó. Essa aqui é a máquina de tomografia, ó. Opa, gente, tem um Pix aqui pra mim do Kelvin. Nossa, Kelvin, muito obrigada. Que presentão. Muito obrigada. Beijo pra você, viu? Obrigada, que eu deixei aberto. Nossa, eu não vi o zumbi, cara. Caraca. Obrigada, Rafael. Obrigada pelo superchat. Sextou nesse frio absurdo. É, acho que ninguém vai sextar muito, né, gente? Com esse frio que tá... Ai... Ô, menino. Ó, beleza. É verdade. O Mario 2 vendido na América é um mod de outro jogo. Caramba, não sabia dessa história, não. O verdadeiro ficou só no Japão. Porra. É, eu não sou entendedora de história de... Do Mario. Tá bem frio aqui, gente. O discípulo perguntou, né? Se tá frio, tá bem friozinho.
Sim, vou usar o painel. 6253, o password. Estou pensando em fazer um Resident Evil para Mega Drive usando SGDK. Você jogaria? Jogaria, ô Jarba, se for fácil de instalar. Se for fácil de instalar, é nós. Manda que nós joga, né, gente? Obrigada, Jarbas. Gente, o Pix é exclamação Pix. Coloca aí exclamação Pix que aparece a chave. Mas tem na descrição também, tá? E aí, Yuri, tudo bom? Olha que delícia, joguinho em terceira pessoa. Oh, meu Deus do céu. Era 6253, mas não é aqui ainda, né? Que coisa, coisa. Nossa, Projeto Gênesis, eu não tô gostando desse frio, não. Esses dias eu tô sendo uma vergonha pro meu país, gente. Ó, não tem vida automática. Gosto de frio moderado. Ai, sim, tipo. Tá louco. Hoje que eu saí para caminhar um pouco, hoje eu tive aula também de japonês, né? Mas eu tava uma vergonha pro meu país. Não fui útil ao meu país de jeito nenhum. Dá pra jogar esse jogo em emulador? Não precisa nem do emulador, ô Nostalgia. É só você instala e joga. Você nem instala, na verdade, né? Você baixa ele e joga. É, acho que eventualmente ele vai fazer todos os caminhos, né? Mas acho que só depois, assim. Obrigada, Panther. Obrigada, bem-vindo à família, filho. Gente, amanhã eu atualizo, tá? A meta aí dos membros. Gente, muito obrigada por todos os membros aí, de verdade. Nossa, sei nem como agradecer. E domingo a gente vai fazer alguma coisa. Eu vou ver alguma live pra gente fazer, tá? Vou ver alguma live especial, assim, pra gente fazer. O pessoal pede muito pra eu jogar o zero. De repente a gente faz uma live do zero. No domingo. Que Deus vai trabalhar. Ah, Projeto Gênesis. Eu tô com Saturno e sim, a gente vai jogar o Deep Fear, sim. Ah, tem que ir no basement. Então, não é pra cá. Nossa, a gente tá jogando Haunting Ground lá no site roxo, né? E obrigada, Diogo! Muito obrigada pelo seu Pix. Beijo, muito obrigada, viu? Não, seria à tarde mesmo, Wesley, a live do zero. Mas eu vou ver ainda se vai ser o zero. Pra relaxar no domingo, né, gente? Aqui, vagabundo. Palhaço. Ai, que tonto. Code Verônica? Preferem Code Verônica ou zero? Aqui não tinha nada. Aqui eu já vim, não lembro se eu vim nessa sala. Nossa, então a gente tá jogando Haunting Ground lá no site roxo, não terminei, né? Eu vou terminar agora Ah, tá, aqui eu vim. Não, não vim. Eu achei que eu tinha vindo, mas não vim. E caraca, mano, a gente fez um puzzle. Meu Deus do céu. Opa, gente, mais um Pix aqui. Nossa Senhora. Lucas, obrigada, Lucas. Beijo para você. Obrigada pelo Pix.
Muito obrigada. Tá, então aqui já fomos, já fomos. Já fomos e já fomos. Agora aqui. Ah, tá. Eu acho que eu tenho que descer ali. Ou... Ah, não. Elevador, né? Eu tenho que ir no porão. No porão. Deixa eu ver o que tem aqui. Só porque eu sou curiosa. Não tá completo mesmo, né? Então vamos explorar. Haunting Ground é bom? Perguntou o Lucas. Cara, eu tô achando incrível, assim. Muito injustiçado. Mais um jogo da Capcom injustiçado, que ela caga contra os jogos dela. Não tem maior hater dos jogos da Capcom do que a própria Capcom. Gente, eu dei uma bicuda no cachorro, foi sem querer. Vocês ficam me jogando isso na minha cara. E foi sem querer a bicuda no cachorro. Porque eu confundi o botão. Mas eu tô gostando muito. Tem uns puzzles muito bons, assim. Só que tem muito perseguidor, tá? Você que gosta do Mr. X? Eu já tô no meu terceiro perseguidor nesse jogo. Tá, então aqui não dá pra descer. Nossa, você tá no Alasca, Hyper. Ô, louco! O que, que você tá fazendo no Alasca? Menino! Eu sigo uma menina do TikTok que mora no Alasca. É bem legal ela mostrando a rotina dela. Tá, agora tem que achar o... Parasite Eve eu já joguei Jarbas em live faz tempo. Eu tenho que jogar o 2, né? Mas eu cheguei a jogar ele. Opa, tem um baúzinho aqui, que bom. É, eu trato o Hughie bem, eu também acho. Isso aí é... intriga da oposição. Fake news. Não acreditem, gente, é fake news. Ai, meu Deus. Tá. Essa chave aqui eu não descartei ela, tá? Por isso que ela ficou ali no baú. Ai, gente, foi sem querer. Eu sem querer apertei o botão errado e chutei ele. Eu não tô lembrando como que eu chego no lugar. Qual Silent Hill você mais curte? Perguntou o Ramon. Cara, eu gosto muito do 1. Eu acho que ele é o meu favorito ainda. 6253, tá. E onde que é o backup generator? Deve ser aqui atrás, né? Que eu não chequei. Por quê? Porque tem um trouxa. Ai, não lembro nada desse survival, gente. Mas a gente vai relembrando. Aqui. Não. Aqui não tem mais nada, né? Gente, só sei que o cachorro, ele é mais inteligente no Haunting Ground do que o... do que todos os personagens juntos do Outbreak. Tá, eu vou voltar ali pra ver se é pra cá. Mano, baixei essa versão, mas não consegui deixar em tela cheia. É, eu não sei se tem tela cheia nessa versão mesmo, Yuri. Ué, que voltou pro hall? Gente. Ai, bicuda no cachorro e bala no esquilo. Gente, pra vocês entenderem essas piadinhas, vocês têm que acompanhar as lives lá no site roxo, tá? Lá na Twitch. Tá, eu tenho que achar o basement. Beleza. Aqui eu já vim. Ô, meu pai, eu tô perdida. A IA do Rio é tão boa que nem parece que é jogo da Capcom. Ai, senhor. Ai, meu Deus, gente.
O app do database vem pra nós quando? Pô, bem que eu queria um é mesmo. Queria ter dinheiro pra mandar fazer um app. Tá, tem que ser pra cá. Porque pra lá não é. Ou é? O barulho da arma, acho que é proposital pra dar mais medo. Ah, deve ser mesmo. Peraí, acho que não é aqui. Tinha uma outra porta ali, não tinha? Ó, que maravilha. Como se fosse a primeira vez, entendeu? Pô, empurra aquelas. Se o jogo tivesse saído assim na época, acho que teria feito muito mais sucesso, disse Wesley. Obrigada, Bruno! Bem-vindo à família, filho. Muito obrigada. Obrigada, gente. Mas aqui vai subir. Eu preciso ir pro subsolo. Deixa eu ver se é do lado de fora dessa caralha, desse lugar. Gente, não lembro nada. Então, Marcos, eu não joguei o mod do Marvin, não, mas tô querendo trazer os modzinhos aqui. Sim, essa história é depois do 2, o Alberto. É depois de Raccoon City, né? Raccoon City, essa altura, já explodiu. Não sei nem se dá pra voltar aqui. Primeiro game que joguei em terceira. O que o primeiro game que joguei em terceira. O quê? O primeiro game que joguei em primeira pessoa? Demais, né? Bom demais. Será que é do lado de fora? Eu não lembro. Não, aqui eu subi. Aqui foi de onde eu vim. Ah, dá pra vir aqui. O que que tem aqui? Nada? Ah, tá. Who are you? What are you talking about, Vincent? What did Tem you que call subir me? pra acessar o subsolo, Please, louco. don't kill me. E eu que nem a tonta, gente. Mas não faz sentido, Helicóptero. né? Subir pra acessar Vincent, o. this is all your fault. You made them send those cleaners to destroy this place. Ih, vai mandar os Cleaners? What cleaners. do you mean? Wait. Que medo desse velho, disse o Lucas. Tá, então vamos lá. Tem que subir para depois descer. Bom, Resident Evil faz muito isso, né? Então, vamos voltar lá onde nós estávamos. Esse mod é feito em cima do próprio Survivor? Matheus, não sei. Eu acho que é em cima do 2, sabia? Gente, vocês já deixaram o like? Eu não consigo olhar o like, porque se eu olhar o like, o jogo para aqui, a tela para. Não, ainda não tá 100%, gente. Ele só fez 50% até agora. É um cara que tá fazendo, basicamente. Então, tipo, 50% já é muita coisa. Os puzzles do Haunting Ground são tão cabulosos como aquele das válvulas de pegar a gasolina no Tormented Souls? Um pouco, William. É um pouco. É bem, bem cabulosinho, cara. Bem. Eu resolvi um puzzle lá sozinha que eu fiquei tipo. Sou foda. Digidin, digidin, sou foda. Que boba, né? Tá, aí aqui não abre. Aqui, será? Ai, não entrei aqui, que tonta. Ou entrei? Não, não. Ou entrei? Eu não entrei aqui. Entrei. Eu entrei. Mas aqui tá trancado.
O que tem aqui? Nada. Tá, não tem força. Eu entrei aqui? Não lembro. Vamos descobrir. Entrei? Esse é do Resident Evil Survivor, Paep. Esse personagem, Alberto, ele chama Ark Thompson. Moni tá esquecendo Survivor. Eu tô, você vê que... Tô esquecendo Survivor. Logo ele, né? Tão bom. Mas não tem força pra ligar o caralho do Elevators. Fiquei até pensando, será que o jogo acaba aqui e eu não percebi ainda? Pô, esse foi o primeiro jogo que foi fora de Raccoon, né? Tipo, a gente teve o 1, o 2, o 3, aí teve o Survivor. E ele meio que saiu uns dias antes do Code Verônica. Eu não entrei aqui? Achei que eu tinha entrado aqui. Ai! Ai! Ah, não, eu já tinha entrado aqui, ou não? Nossa, cara, eu tô... Não, esse personagem, gente, ele não é o mesmo do livro, tá? O do livro é o Trent, né? Dos livros da S de Pele. Que é um dos meus personagens favoritos de Resident Evil, sem ser um personagem canônico de Resident Evil. Ah, tá. O Marcos falou, caminho do mod é adaptado. No original você escolhe um dos três, no mod você tem um, mas passa por todos os cenários. Volta pro raciocínio, você estava apresentando o Ark. Ah, é. Aí o Ark... Ah, o Ark é o Ark, gente. O Ark, ele é um investigador, né? E... Ai, gente, eu vou por aquele outro caminho lá do Vincent, do Andy, do veinho. Que eu acho que é mais fácil. O Ark, ele é amigo do Leon, né? Ele é um conhecido do Leon. Que aí o Leon mandou ele investigar, né? A ilha China. Pediu, né? Não mandou. Pediu educadamente. Tinha uma munição ali, Guilherme? Nem vi. Ai, gente, deixa eu me ajeitar aqui na minha cadeira, que eu tô com as minhas costas doendo. A idade chega pra todos. É um mod, gente, pra deixar em terceira pessoa, tá? É um fã que tá fazendo. Qual que era a sala do disjuntor que eu já não lembro mais? Não peguei, não? Achei que já tinha pego. Ah, deve ser nesse aqui. Não. Ah, tá do lado da porta. Aqui? Não. Ah, desse... Ah, tá, é verdade. Eu achei que era tipo um arquivo. Parece uma lata de sardinha, né? Bonitinha. Tá, e o disjuntor, sei lá, ele disjuntou e foi embora, cada um seguiu seu caminho. É...
Aposto que é o Leon, na verdade, que tá correndo aí, só mudaram. É, a gente teve uma hora que eu fui... Antes de eu reiniciar o jogo, que eu coloquei o jogo pra rodar, aí eu peguei e fui colocar, né, pra mudar os botões. E tava aparecendo a Claire, o modelo da Claire. Então, eu não sei se é o modelo do Ark ou da Claire. Do Leon. Gente, eu vou guardar essa munição. O mod vai acabar? Não vai, mas eu vou guardar. Eu vou salvar. Tem coisa pra salvar aqui? Tem. Nossa, eu tô cegueta. Ou eu não vi que aquilo era um... Ai, Giovanni, tá fazendo Dataflix. Que felicidade. Fico tão feliz em saber. Obrigada por isso. Onde posso jogar esse jogo? No PC? Gente, tem o link na descrição, tá? Pra baixar os mods aí do Aiden, né? Que é o cara que fez esse mod. E... Que toda hora eu acho que ele é uma porta. Olha que louca. Olha que doida. E aí tem esse, tem outros também, né? Então... Vou por aqui. O que que tem aqui? Nada? Aquelas, né? Nada? Não, nada não. Quem nada é peixe. Ai, gente, que felicidade, né? É como se estivesse jogando pela primeira vez um jogo na câmera... Na câmera clássica, né? Olha que delícia. Não é uma delicinha? O que tem aqui? Ah, o mapa. É bem mais divertido assim. Aqui acho que ele trancou, né? Beleza, então vamos subir. É, os deles são em mods de historinha, né, Vini? Então, que nem esse, que transforma o jogo em terceira pessoa, né? Isso é bem legal. Tem alguma coisa aqui? Tem. Oi, Arthur. Estou jogando Code Verônica pela primeira vez, ao mesmo tempo acompanhando sua gameplay para entender mais a história. Ai, que legal! Fico feliz em saber. It's such a shame that you must die here, Vincent. After all, this is the type of place where a cold-blooded murderer should die. Nossa, o cara tá me trancando aqui. Tava todo... Ai, não, coitado de mim. Pobre de mim. Cadê ele? Eu vou ter que ir, gente. Onde ele tá? Ai! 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 Cadê o outro? Ah, o outro tá ali. Morreu, faleceu. Esse mod adapta o Survivor inteiro. Por enquanto ele tá 50% pronto só. Mas o cara tá trabalhando ainda nele, né? É tipo, é um cara, né? Então... Tá. Ah, agora abriu! O Extentation falou que o sonho de todos os homens é uma mulher gamer. Aí vocês conhecem uma mulher gamer e fica falando que ela tá jogando só pra chamar atenção de macho.
Então fica querendo testar os conhecimentos dela em jogo. Ah, gente, me ajuda. Mas é verdade, tem muito homem que faz isso. Não tô falando que é o caso do X-Tentation. Mas tem uns que falam, ai, meu sonho é conhecer uma mulher gamer. Aí conhece a mulher gamer, aí fica, ah, você é gamer, né? Mas então me diga o nome de 10 personagens de Resident Evil. É, ou então, ah lá, tá jogando videogame, acha que manja. Tá fazendo isso só pra atrair macho. Já o Gore falou, me desculpe, se uma mulher quer namorar comigo, nem zerou o Resident Evil 4, nem falo mais com elas. Ai, gente, é brincadeira com vocês, tá? Zerou em quanto tempo? Qual a data de nascimento do Wesker? É, tipo assim. Ah, você é fã de Resident Evil? Então me diz quando que é quanto que é o nome dos três fundadores da Umbrella, né? Ui! Mas é brincadeira. Não, não tô generalizando. Tô falando que muitos fazem isso. Muitos não é generalizar. Infelizmente, muitos fazem. Obrigada, Bidel! Muito obrigada pelos 4 meses. E eu tô no hype pra Gamescom. Ó, quinta-feira vai ter Gamescom. Quinta-feira é um dia ruim pra mim, mas... talvez eu vomite no meio da live. Não, tô brincando. Que horror. Ó, tá vendo? As meninas estão falando aí, ó. É verdade, porque algumas acho que já passaram por isso, né? Teve um outro dia, eu tô postando uns cortes de vídeos meus no TikTok, né? Aí eu postei um vídeo lá, ele... ah, essa é boa! Mulher jogando Resident Evil, tá? O que significa D-Virus? Aí eu peguei, ah, olha, eu tenho um vídeo lá no meu canal. Se você tivesse sido mais educado, eu mandava o link direto. Mas procura lá o que significa D-Virus lá no meu canal. Tem um vídeo completo sobre isso. Ai! Olha que doida. Tô indo no passinho do... nossa, vai ter bolo aí, Juniors! Não, não generalizo não, porque eu sei que... tem muita gente que é legal, mas tem gente que é chata mesmo. Tem gente que é um pé no si. O Neto falou, conheci o canal da Moni há uns 4 anos. O Cross que recomendou o canal dela, dizendo que a Moni é uma das poucas que realmente manja de tudo. Então só confia, valeu, Neto. O que significa o G do D-Virus? Ao contrário do que muita gente pensa, Rafael, significa Gólgota, que é onde o local onde Jesus foi crucificado. Muita gente acha que é Gene, né? Que é de gene, mas não é. É de Gólgota. E no meu vídeo eu explico melhor sobre isso, então... tá, e aí? Tá, e aí? Como é que fica? E aí? E aí? Os outros pensam que é Gene, né? De gene, mas não é. Significa Gólgota. Aí pra cá, o que que tem? Nada? Aqui não tinha nada? Então é lá no hospital mesmo, né? Que eu vou ter que ir. É, então vamos. Na frente do cachorro? Na frente do cachorro? Gente, na descrição aí, tá? Pra vocês baixarem esse mod, mas ele não tá pronto ainda. É, Gólgota tá também chamado de caveira, né?
porque a caveira... É, o lugar parece uma caveira, né? Tipo, o formato do lugar parece uma caveira. Esta caveira significa... perigo! Trocaram, né? Pois é, trocaram. Não tem mais... Ah, não. Tá aqui, ó. Ai, que tonta. E o... Rafael, sua mãe teve câncer de mama? Mas ela tá bem? Espero que ela esteja bem. Aê, agora sim. O único problema da câmera fixa é isso, né? Não tá dando pra ver muito bem ali o... O bichinho, né? Cachorro em cima do bueiro. Oh. E eu já sou cegueta. Vocês querem, então, gente, live do... No domingo do Code Verônica ou do Zero? Eu preciso fazer uma enquete com vocês. Depois eu vou fazer na aba comunidade, tá? Tá bom. O mod acaba aqui? Sério? Não! Ó, o Alisson falou que postou foto dele com o moletom. Eu repostei, tá, gente? Inclusive, este lindo moletom é exclusivo da minha coleção lá na loja. Vai lá em residentevildatabase.com/camisetas pra adquirir o seu. O que, que tem aqui? Chave. Eu vou fazer, gente, uma... Eu vou fazer uma enquete com vocês na aba comunidade. Se tu quer que a gente durma, manda o Resident Evil 0 no domingo. Ai, LF. Ué, aqui não abre. Ah, tum. Pra gente passar raiva com o Steve. O Zero, ele é soninho, mas ele é um bom jogo. Meia, dois, cinco, três, né? Caralho, eu procurando o gerador lá, lembra? Agora foi? Essa caceta de agulha? Tá trancado. Ele é bom pra curar insônia. Resident Evil 0 nesse friozinho é bom pra dormir. Ah, então eu não vou jogar o 0 não, gente. O que você acha de mulheres que não gostam de homens gamers? Ah, Extentation, eu acho que ninguém precisa gostar de nada, né? Eu acho que se elas não gostam, não gostam. Assim como tem homem que não gosta de... Sei lá... Mulher que não gosta de games, né? Então... Acho que vai... De cada um, né? Onde que eu entrei aqui, gente? Cadê? Eu não tô achando a porta! Onde é que é a porta deste lugar? Ah, aqui. Ai, ai. Não tô enxergando. Tomara que ele aumente a resolução, porque só dá pra jogar em janela. Tudo pão. Tudo pão. Tá, beleza. O que você acha de perguntas imbecis, disse o Leonardo? Não, não acho que toda pergunta é imbecil, não. Eu acho que tem muitas perguntas que são... interessantes de serem feitas. Eu acho que depende muito da pergunta, né? Pra ela ser considerada imbecil. Tá, então aqui já foi. Agora volta, né? Para o hospital. Revotril. Revotril Evil Zero, disse o Tô. Que maldade! Nossa, eu não lembro nada, gente. Não lembro nada desse jogo. Quer dizer, eu lembro
das salas, assim. Ainda mais jogando em terceira pessoa, vira outro jogo, cara. Dá pra jogar full, mas se eu jogar full, eu não consigo ver o chat, gente. A entrada HDMI pro meu monitor quebrou. Aí eu não consigo, então não dá pra jogar em tela cheia. Mas se desse pra aumentar, daí eu deixava igual tô deixando metade da tela, assim. Daí fica bem bom, assim, que eu tô jogando Hunting Ground também, janela. Dá pra aumentar a janela? Aqui eu já vim, né? Então vamos ativar o elevador. Pra aumentar a janela F8? Ai, que maravilha! Muito obrigada, Trey. Que delícia, gente! Eu aumentei a tela. Aumentou pra vocês também? Ficou tudo cagado, né? Mas calma aí. Deixa eu transformar. Aê, agora sim! Ai, que maravilha! Muito obrigada! Valeu, Trey. Muito obrigada. Melhor assim. Agora não fica assim, ó. Sim, eu vi Sandman, Alan. Eu vi Sandman, fiquei meio obcecada, inclusive. Não, não tá o jogo completo, Dorival. Ele só fez 50% do jogo até agora. Mas tá sendo bem legal, né? Vira meio que um... Cara, virou um jogo novo pra mim. Vocês não estão entendendo. Eu jogava esse jogo na força do ódio. Não, não, não posso pôr em tela cheia, gente. Porque... Senão eu não vejo o... Ah, tá. Que agora eu tenho que ativar lá, né? Na sala dos... Não, não é nessa. É na outra. Porque senão eu não consigo ver o chat se eu jogo em tela cheia. Rafael falou aquele meme. Pra aumentar a tela, aperta Alt F4. Peraí, então. Aí a live acaba. Ai, que engraçadinhos! Rafael falou, pra jogar em tela cheia é só deletar System 32. Esse jogo, ele é canônico, gente. Ele é canônico simplesmente porque ele não descanoniza nada. Ó o barulho do elevador do Resident Evil 2. Ih, fudeu! Será que eu vou me dar melhor agora contra o Mr. X na... Vou pagar um pedágio? Paguei. Pedágio pago com sucesso. A fábrica de Tyrants é canônica também? Eu acredito que sim. Eu acho que era uma outra forma de criar Tyrants que ele estava fazendo. Ai, eu entrei aqui, não era pra entrar aqui. É estranho jogar esse game em terceira pessoa. Cara, ele virou um outro jogo pra mim. Ih, eu tenho que derrotar ele. Xiii. Porra, eu tenho que derrotar ele primeiro? Aí me fode, né? Onde você vai? Oh! Ué? Vai embora? Vai embora, não! Ah, tá. Ele tava me esperando pra me dar um pedala Robin. Ele só queria me dar um pedala Robin. Tá. Era uma cilada. Ah, por favor, né, Mr. X? Eu, hein? Ele tá tipo, eu não quero te bater. Pedala, olha a pedalada. Bomba. Vamos, vamos. Não era amor, era cilada, né, Dani? Gente, não esquece do like. Quantos likes estamos que eu não consigo nem olhar o like também? E a
assim, meu brincalhão, né, gente? Eu só estava brincando. Ai, não chegamos nem 1000 ainda, gente. Dá um like. Vocês são mão de vaca com like comigo, credo. Dá um like, gente, pelo amor de Deus. Aê, bateu 1000. Aê, aê. Aí sim, hein? Agora a gente tá começando a conversar aqui, hein? Ai, meu Deus. Obrigada, gente. Obrigada aí pelos likes. Continuem likeando. Enquanto estivermos liveizando, continuem likeando. Faltou a mira automática. É, não tem mira automática, né? Obrigada, King! Muito obrigada pelos 10 likes. Pelos 10 likes, não. Pelo superchat. Eu fui agradecer o Tô e agradeci o King. Mas, ó, obrigada ao Tô pelos 10 likes e o King pelo superchat. Tô confusa um pouco. Eu tô toda bebum. Gente, eu tô tomando remédios fortes, tá? Vocês têm um pouco de paciência, pastia. E aí? E aí, como é que fica aí? Ah, tem que achar o outro ainda. Ah, muito obrigada. O amigo do Teteus entrou no vídeo e deu like. Muito bem, muito obrigada. Amigo é pra isso. Amigo é pra isso, pode avisar aí. É a emoção de jogar o Survivor em terceira pessoa. Tô tão feliz, gente. Tão bom. Vou lá no arcade agora. Que legal, ele mudou os itens de lugar, né? Ficou bem legal isso. Acho que é descendo aqui, né? Que tem a sala de save, né? Ih, Ariel, não sei extrair ISO do Resident Evil 4 original. Deixa eu ver, se tem uma coisa que eu não sei, eu não tenho nem leitor de CD no meu notebook aqui. Tá, achamos aqui. Eu vou salvar primeiro. Nossa, gente, eu tô apaixonada por esse mod, vocês não estão entendendo. Eu acho que eu vou usar isso aqui, isso sim. Não joguei ainda, Bruno, o modo do Trent, porque ele é um pouco mais chatinho de instalar. Mas eu pretendo ver de repente tentar instalar ele depois com um pouquinho de tempo. Precisa ter tempo, gente. Minha vida tá corrida. Apesar que essa semana, falei pra vocês, eu fui inútil essa semana, tá? Semana passada eu fui inútil porque eu tava passando mal. Essa semana eu fui inútil porque a cabeça não tava boa mesmo. Nossa, Rafa, eu sinto muito pela sua mãe. Deu metástase nela, por isso foi pro cérebro. Ela descobriu, já tava avançado. Eu descobri cedo, graças a Deus, gente. Então, vamos lá. Ó, o Josadak falou que a família entrou só pra dar like. Obrigada, família do Josadak. Muito obrigada. Vini, amo que a acumulação do baú acontece até no jogo em desenvolvimento ainda. Ah, claro, né? A gente vai se planejando pra quando sair a versão completa. Né, Vini? É sobre isso. Ih, lá vem eles. Cleaners. Ah!
bom que ele travou ali. Mandou ele ser trouxa. Ah, o outro também travou. Não tenho culpa, gente. Né? Tem culpa eu, isso? Não, não tem culpa eu, entendeu? Tem culpa eu agora que os caras travam? Não. Tá, eu vim... Não, não vim daqui. Ele fez até a cambalhota, né, Vini? Aí ele ficou travado. Ah, que legal, eles estão travados, que bom. Isso são armas biológicas. Ó, eles, ó, aí, ó, ó. A BSA tá trabalhando com cleaners, hein? Por isso que o Chris tá putaço. Olha aí, ó. Quem entendeu, entendeu. São armas biológicas pra fazer o serviço sujo da Umbrella. Eu não preciso mais de mercenários, eu crio. Ela faz o mercenário dela, né? A Umbrella. Gente, o Ark tá que nem eu, ó. Ver nas costas. É, tinha uma porta ali que eu não vi o que que tem. Eu tô achando que tá... Eu tô achando que tá com muito backtracking esse jogo, gente. Ai, não. Burra. O original era assim mesmo? Eu lembro que ele era tão retão. Só vai. Pega reto e vai. É, ó, o Igor lembrou bem, ó, que os eventos do Survivor são mencionados no começo do Zero. É verdade. Tá vendo? A gente caga pro Zero, mas o Zero, ele fala, ó, tá aqui, tá a minha importância toda aqui esfregando na sua cara. Você aí, falando que eu não importo. O que é isso aqui? Ah, um arcade. Beleza. No original você escolhia um caminho e só ia até o final. O jogo só deixava você seguir um dos três caminhos e era assim basicamente o jogo todo. Aí nas duas jogadas, se você quisesse, você pegava outros caminhos. E aqui ele misturou, né? Porque eu tô sentindo que tá tudo meio misturado os caminhos aqui. Tá, onde que tem o... as máquinas para nós jogar. Isso. Nossa, ele tá bugadão. Olha lá, tá bugado mesmo. Acabou minha munição. Vou até me curar também. O bicho patinando, né? Ele deu um... Quase o Wesker, né? No 5. Não. E se eu quiser bagunçar as regras? Se eu quiser jogar poker com uma ficha de fliperama? Ele faz o jogo dele. Resident Evil Showcase, esse personagem é o Ark Thompson. Pô, eu gostei que ele trabalhou bem, né? No original é infinita. A munição. Caraca, ainda tô com o Arcade Token aqui. Achei interessante também como ele fez o backtracking, porque ele aproveita esses três caminhos que o jogo dispõe. Cara,
ele fez um milagre aqui. Ele deixou o jogo com backtracking ainda. Isso é inacreditável, Trey. Isso é bom demais. Bom demais. Eu vou por aqui. Vim por aqui. Ai, eu tô voltando. Pra onde que eu tô indo aqui? A biblioteca, né? Aqui não preciso. Fica melhor que o original. Sim, exatamente, King. Ficou melhor que o original. Caraca. Ficou bom demais. Você é louco. Vou voltar ali pra ir no, na entrada do, do arcade. Sai fora. Pega o meu arco e vou embora. Esse jogo roda no PC da Xuxa? Eu acho que sim, Guilherme. Eu acho que sim, porque ele é um... jogo leve, né, gente? Ele é pra ser um jogo de PS1, então eu acho que... É, eu vou voltar lá no arcade. É que eu me... Não é aqui, não, né? Não. Tá. Eu gosto do jogo original, mas confesso que é estranho não poder voltar. Pois é, ele deixou o jogo incrível. Ou é aqui? É aqui. Ah, tá. Ele não montou o puzzle ainda. Aí, ó. Ele não montou o puzzle ainda, mas deu certo aí. Beleza, beleza, beleza. Não, gente, o jogo não é por emulador, tá? Você baixa ele... e joga. Você não instala nada, você só baixa ele e joga. Só que eu uso um negocinho pra poder jogar no controle, né? Eu uso um sisteminha pra, que é aquele DS4, né? Pra ele reconhecer o controle de PS4. E ele funciona, tá vendo? Ó, tá rodando no controle. Tá muito bem feito, né, Renan? Pois é. Who are you? Oh, Lot Klein. Ah, olha lá. Ah, acabou. O Trey falou, é um hack da versão de PC do 2. Depois que o jogo fica pronto, o modder vai portar para uma ISO do PS1. Ele explicou em um tweet. E aí, ele fez uma versão do também uma ISO de PlayStation, né? Do Resident Evil The Prison, que é como se fosse um jogo extra desse jogo, do Survivor. Pô, que da hora, cara. Eu me perdi num jogo clássico. Que delícia isso. Que sensação boa, sabe? Tipo, há quanto tempo eu não sinto isso, saca?